Porque a palavra da cruz é loucura para os que perecem, mas para nós que somos salvos é o poder de Deus. Porque está escrito: destruirei a sabedoria dos sábios e aniquilarei a inteligência dos inteligentes. Onde está o sábio? Onde está o escriba? Onde está o inquiridor deste século? Porventura não tornou Deus louca a sabedoria deste mundo? Visto como na sabedoria de Deus, o mundo não conheceu a Deus pela sua sabedoria, aprouve a Deus salvar os crentes pela loucura da pregação. Porque os judeus pedem sinal e os gregos buscam sabedoria. Mas nós pregamos a Cristo crucificado, que é escândalo para os judeus e loucura para os gregos. Mas para os que são chamados, tanto judeus como gregos, lhes pregamos a Cristo, poder de Deus e sabedoria de Deus. Porque a loucura de Deus é mais sábia do que os homens. E a fraqueza de Deus é mais forte do que os homens. Porque vede, irmãos, a vossa vocação, isto quer dizer, a vossa chamada, é a vossa predileção, não é? Que não são muitos os sábios segundo a carne, nem muitos os poderosos, nem muitos os nobres que são chamados. Veja, mesmo entre os chamados, poucos são escolhidos. Mas não são muitos sábios, nobres, poderosos que são chamados. Muito menos escolhidos. Mas Deus escolheu as coisas loucas deste mundo para confundir as sábias. E Deus escolheu as coisas fracas deste mundo para confundir as fortes. E Deus escolheu as coisas vis deste mundo e as desprezíveis e as que não são para aniquilar as que são, para que nenhuma carne se glorie perante Ele. Mas vós sois dele, em Jesus Cristo, o qual para nós foi feito por Deus sabedoria e justiça e santificação e redenção, para que, como está escrito, aquele que se gloria, glorie-se no Senhor. Ainda sem ler, eu quero lembrar junto a essa escritura aquilo que Jesus respondeu, mandou, aquele recado que Jesus mandou para os discípulos de João Batista, quando ele estava preso, João estava preso, e enviou alguns dos seus discípulos a Jesus perguntando se ele era o Cristo. Ora, se ele próprio houvera apontado para Jesus como profeta e dito: eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo, agora manda procurar se ele é realmente o Cristo. Isso é porque ele havia diminuído, é necessário que eu diminua e que ele cresça. Então veio aquilo na sua fraqueza de carne, de homem, lá na cadeia. E Jesus lhe respondeu assim: diga para João que os cegos veem, os coxos andam, os paralíticos, não é? Os mortos são ressuscitados e o evangelho é pregado aos pobres. E o evangelho é pregado aos pobres. Rico é aquele que é feliz com o que tem, tá certo? E o evangelho é pregado aos pobres. E Paulo diz: não são muitos os ricos. Ele próprio, Jesus, disse: é mais fácil um camelo passar no fundo de uma agulha do que um rico entrar no reino dos céus. Então ele diz: agulha é aquela entrada que havia nas muralhas de Jerusalém, que só passava um camelo ensinado, de joelho e tal, e o rico que se ajoelha, que se humilha, entra. Não sei bem se Jesus quis dizer foi isso. Isso é interpretação, é estudo, coisa e tal. E mesmo assim, só entra de joelho mesmo, né? se humilhar. Tudo bem, a aplicação é boa. Mas ele disse: mais fácil é passar um camelo no fundo de uma agulha do que o rico entrar no reino dos céus. E a Laodiceia não entra no reino dos céus porque ela é
se diz rica, ela é rica de coisas materiais, inclusive de intelecto. Mas nós estamos aqui entre esses que foram chamados, e uma das razões é porque nós não somos sábios, segundo o mundo. Não somos ricos, segundo o mundo. Isso é uma regra não criada por mim, é uma regra criada por Deus. Senhor Jesus, pedimos a Ti que tudo o que for dito possa ser para edificação de todos aqui. Porque tudo é pesado na balança divina, infalível, impecável, imutável. E o Senhor vai responder somente pela Tua palavra. Por isso só nos interessa a Tua palavra, ó Pai. Em nome de Jesus Cristo, perdoa os nossos pecados. E continua, Senhor, fazendo com que a Tua palavra cure os doentes. Liberte os oprimidos. E traga uma sensação de segurança a cada coração. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Assentados. Nós estamos num confronto, como diz o profeta. É o confronto da vida com a morte. É o confronto da carne com o espírito. É o confronto da semente da serpente com a semente de Deus. O campo onde foi semeada a semente é a carne, não resta dúvida. Agora, lembre-se de uma coisa. A carne é serpente. A inclinação da carne é inimizade contra Deus. Você lê Romanos 8, na carta de São Paulo, Romanos 8. E você lá no Gênesis vê que Deus diz: porém, inimizade entre a tua semente e a sua semente. Inimizade. Então a carne tem uma inclinação que é inimizade. Inimizade contra Deus. Então, essa é a minha carne, essa é a sua carne. Agora, ele disse que a carne que mais, vamos dizer, que mais ofende, a cobra mais venenosa, é a da mulher, é claro. Ele disse: se você vê aquele homem ali de pernas tortas, cabeludo, descendo na rua, aquilo não tem nada a provocar, não é? Mas você entende o que significa aquilo outro, do outro lado. E ele disse: o meu maior inimigo se chama William Marion Brana. Então você encontra em Romanos 7 perfeitamente. Nas propagandas, cremes para o corpo, sabonetes, refrigerantes, cigarros, etc., vocês veem como elas procedem como serpentes. Elas agem como serpentes dançando carnaval. E para fazer uma propaganda de um creme, elas mexem como serpente. Tem o olhar de serpente, tem a boca de serpente, tem a voz de serpente, para enganar, para atrair. Tem olhos de serpente, tem pernas de serpente, tem seios de serpente, tem moda de serpente. Se veste de uma maneira especial, como o couro da serpente, da coral, da jaracuçu. Para não ser vista, ela se camufla na sua própria cor, para não perceber, a pessoa, a vítima, não perceber o seu bote. Então, a propaganda, ela está, é a alma do negócio. A propaganda é feita com o som da serpente lá no deserto. Ela tem uma unção, eles provaram isso. É, enquanto rodava um filme, o povo assistindo o filme, e eles rodavam em alta rotação uma propaganda da Coca-Cola, nos Estados Unidos. O povo não estava ouvindo a propaganda, estava vendo um filme, não tinha nada a ver com aquele refrigerante. Quando o povo saía lá fora, estava doido. Todo mundo louco para tomar Coca-Cola. Então, é uma lei que opera no subconsciente
ela opera psiquicamente para então ser aceita, para dominar. Isso é onde opera todos os sintomas que atraem, que conquistam. Por isso, você tem que entender, você não tem essa maldade, claro, mas você não deveria querer ninguém para seu marido simplesmente por alcançado, conquistado por modos e maneiras, estratégias femininas aprendidas, por acaso, em livros, literaturas, ou cinema, ou televisão, seja o que for. Porque aquilo não consiste realmente numa segurança para aquela pessoa. Porque aquilo tem tempo, aquilo satura também. Engana e satisfaz por um pouco de tempo, porque aquilo usa uma chave, que é o Eros. E o Eros não é o amor, Eros é paixão. E ela tem um fogo, a paixão é um fogo que se apaga com o tempo, com os contratempos, com as dificuldades. Ela não prova amor, a paixão não prova amor. Então é uma maneira de escolher, de preferir, através da aparência. E o mundo está nessa forma, é através da aparência. É claro que qualquer pessoa que ama, deseja a quem ama. Existem as atrações de uma maneira normal, natural. São leis que Deus mesmo criou, mas têm que ser regidas. Todas essas leis foram criadas por Deus, da televisão. Olha, isso está operando aqui. Nós temos uma mini, vamos dizer, um mini transmissor, não sei como é que fala, uma mini geradora, como queira, assim, aqui dentro. E vocês estão vendo minha imagem. É certo que ela é conduzida por cabos. Não é certo? Agora, essa lei foi criada por Deus. Ela aqui dentro, é um circuito fechado, está governada. Está dirigida. A sua finalidade. Então, por isso o irmão Branham disse que isso poderia ser uma bênção para o mundo. Como a medicina o é. Podia ser uma bênção. Para as escolas, para os hospitais, como tem sido, para as próprias famílias. Ele disse, isso poderia ser uma bênção se estivesse sob o controle. Então, a perversão das leis é que está o problema. Ali que está o diabo, ali que está a serpente. É ali que está a serpente. Na perversão das leis. O diabo não criou nenhuma lei desta. Quem criou foi Deus. E ele a perverteu. Somente isso. Eva disse, alcancei do Senhor uma outra semente. Ora, é claro que o profeta explica isso, que Caim só podia ter vindo através de uma lei de Deus. Porque aquela lei da concepção, quem criou foi Deus. Ela teria que dizer dessa forma. Mas a origem de Caim não era Deus, já era a perversão de uma lei que a serpente estava fazendo. Então a serpente enganou a Eva lá. E Paulo diz para a igreja, eu temo que como a serpente enganou a Eva, vocês também sejam enganados de alguma maneira. Porque esse é o caminho dela, é a trilha dela. Agora, a preferência de Deus. Daqui poderia começar a mensagem, quem sabe nesse tema, a preferência de Deus. Então, estudei esse termo, preferência, essa palavra, ela quer dizer predileção,
Ela quer dizer manifestação de agrado ou distinção. E ela então nos oferece esse verbo preferir, que quer dizer dar primazia, escolher. E aí vem o adjetivo, o preferido. O preferido é aquele a que se dá preferência. Preferência. O que quer dizer? Escolhido. Eu fui preferido. Quer dizer, eu fui escolhido. Eu fui escolhida. Você pode dizer, este é o meu prato preferido. Eu escolho este. E ainda, preferido quer dizer eleito, quer dizer predileto, meu amigo preferido, eleito, predileto, isso quer dizer preferido. E Paulo diz aqui no primeiro capítulo, a carta aos Efésios, ele diz assim, bendito, a partir do verso 13, bendito Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, o qual nos abençoou com todas as bênçãos espirituais nos lugares celestiais de Cristo, como também nos elegeu nele antes da fundação do mundo, como também nos elegeu nele antes da fundação do mundo, para que fôssemos santos e irrepreensíveis diante dele em caridade. O irmão Branham disse que isso é por representação, através do ofício do próprio Deus de filho. E nos predestinou para filhos de adoção por Jesus Cristo, para si mesmo, segundo o beneplácito de sua vontade, porque, por consequência, ele é soberano. Ele tem soberania. E a soberania é qualidade soberano. Só ele pode escolher. Só ele podia fazê-lo com essa autoridade tremenda, com essa presciência, escolher desde antes da fundação do mundo. E ele próprio, ao identificar tal semente, aqui ele a reconhece. Então ele é soberano, é aquele que detém poder ou autoridade suprema, sem restrição nem neutralização, ninguém pode neutralizar. Ele é dominador, ele é poderoso, ele é supremo, ele é absoluto. Então Paulo disse assim, o qual me escolheu desde o ventre de minha mãe. E quando Deus escolheu Paulo, ainda no ventre de sua mãe, vamos dizer antes da fundação do mundo, Deus sabia que o que ele ia enfrentar, conhecia os seus espinhos, sabia, conhecia todo o seu quadro. Conhecia toda a sua fita, por consequência. Desde o princípio até o fim. Agora, Paulo orou 3 vezes pedindo para Deus tirar aquele espinho. Mas o espinho que Deus tinha visto desde antes da fundação do mundo, ele não iria tirá-lo. Ele poderia muito bem, quando Ananias botou a mão na cabeça dele, que as escamas caíram dos seus olhos, que aquela luz, naturalmente, foi tão forte, encandeceu tanto que Paulo ficou cego, foi guiado. E ele o irmão Ananias botou a mão sobre sua cabeça e caíram como que escamas nos seus olhos. Deus podia ter deixado ele com uma vista perfeitíssima. Nós não sabemos se o espinho se refere exclusivamente ao problema da visão. Mas, sem dúvida alguma, fazia parte daquele espinho que ele enfrentava na carne
porque o próprio Paulo diz que era um espinho que foi posto na sua carne por Satanás, para que ele não gloriasse, não viesse a gloriar da excelência, por causa da excelência do seu ministério. Então ele tinha que ter um espinho que o humilhava, que o detinha, para que ele não gloriasse. E eu disse aqui, em outras palavras, Jesus estava dizendo para ele: você para de orar sobre isso, não me fale mais nisso. Quem te quiser vai ser com o seu espinho na carne, com esse espinho que você tem. Se não quiser, que não queira. Quem te quiser, quem quiser estar sob seu ministério, vai ser com esse espinho, porque eu não vou tirá-lo. A minha graça te basta, isso te enfraquece, mas a minha força se aperfeiçoa é na fraqueza. Eu preferi assim. Eu escolhi assim. Eu determinei assim. Portanto, não me fale mais nisso, Paulo. Não adianta você orar, não adianta você chorar. Melhor você entender que você tem esse espinho e que você não vai ter esse espinho do outro lado só. Mas enquanto você tiver vida, fôlego, você vai ter esse espinho na carne. Agora, quem quiser tomar para si, pode meditar depois. Até o visitante pode meditar depois. Em casa, no dia a dia, na hora que percebe realmente que há um espinho. Nós temos um evangelho hoje que está querendo tirar os espinhos de todo mundo. Eles chegam a dizer: não sofra mais. Ora, está certo, Jesus disse isso. Em outras palavras, não sofra mais como pecador, não sofra mais como fumante, não sofra mais como adúltero, não sofra mais como mentiroso, não sofra mais como idólatra, saia dessas penitências, não sofra mais como feiticeiro, macumbeiro, não sofra mais como um viciado, como um drogado, não sofra mais como uma perdida. Uma mulher do mundo sofre demais. O cristão não tem determinados sofrimentos. O cristão não tem determinados sofrimentos, é claro. Não sofre mais aquilo, a tentação para fumar. Toma aversão pelo fumo, pelo álcool. Mas ele continua crucificado. Os dois ladrões ali estão representando exatamente os dois lados da humanidade. Todos dois estão crucificados. Agora um fica desafiando a Deus, crendo que Deus vem e lhe tira a cruz, lhe tira o espinho e lhe dá um céu aqui na terra. Esse é falso. Já o outro, não. O outro reconhece que deve estar mesmo crucificado, como Paulo disse: estou crucificado com Cristo. Já não vivo, mas eu, a vida que eu vivo agora na carne, vivo-a na fé do Filho de Deus. Eu quero ver aqui três preferências de Deus no Velho Testamento. Nós tivemos aqui o caso, vimos o caso de José lá no Egito. Mas começou, a coisa começou lá no ventre de sua mãe. Tanto quanto todos escolhidos. Às vezes eu fico pensando assim: meu Deus, meu pai sentou na cama para deitar com a família, com a minha irmã mais velha, com minha mãe, com os filhos. E caiu
morto. Não falou nada, simplesmente morreu. Se ele tivesse morrido 61 dias antes, eu não existiria. E eu não existindo, seria tão bom. Se eu não tivesse que ir para um lugar delicioso, maravilhoso, mas também eu não estaria arriscando ir para um lugar muito terrível. Eu não existiria, simplesmente nunca existiu. Eu estaria entre aqueles que foram eliminados e que não foram fertilizados, ou sei lá como. Não existiria apenas isto. Eu não sei se José chegou a pensar nisso. Porque a preferência de Deus sobre determinadas pessoas lhes causa muito sofrimento. Suscita muita inveja, suscita muita perseguição. As pessoas preferidas por Deus são alvos de Satanás. O que nós ouvimos hoje, aquela irmã respondeu certinho para outra, a sua irmã carnal. A sua irmã desafiou, dizendo: por que eu não sou crente e minha vida é boa? Eu tenho saúde, tudo, sou feliz, e você é crente e vive nesse sofrimento, nessa contradição terrível. Ela simplesmente respondeu-lhe, dizendo: ora, Satanás não está incomodado com você, ele tem que estar incomodado comigo. Ele tem que ficar preocupado é comigo. Então basta você ver num meio ambiente, numa sala de aula de jovens, no ambiente de trabalho, até mesmo nas igrejas, quando um rapaz se torna preferido de uma moça, são tantas outras que trabalham contra aquilo, ao invés de respeitar, ao invés de reverenciar, ao invés de orar, no caso de igreja. Mas desperta. Aquela preferência desperta. E a preferência de Deus por José despertou a atenção dos seus irmãos contra si. E todos que conhecem a vida de José sabem o quanto ele sofreu. Simplesmente por contar um sonho que ele teve. E ele voltava lá e tinha outro sonho. E ele contava aquele sonho e aumentava então o seu sofrimento. A gana, aquilo que eles tinham contra ele, aumentava. Você precisa pensar, meditar na realidade. Pensar nisto. Se você é uma preferida, uma eleita, pela soberania de Deus, um eleito pela soberania de Deus, você é alvo disto. E José, então, parece que os seus irmãos cumpriram o propósito de seus corações e ficaram satisfeitos e até mesmo recompensados, deram vazão àquele sentimento cruel que eles tinham contra José. Tudo por ser um preferido. Tudo que ele sofreu é porque era preferido. Se ele não fosse preferido, ele não teria sido jogado naquela cisterna. Não teria sido vendido para aquela caravana que ia para o Egito. Vendido como se fosse um escravo, uma mercadoria.
pagando pela preferência que Deus tinha para com ele. E tinha preordenado que ele passasse por tais sofrimentos para assim cumprir o seu propósito. Às vezes eu olho determinadas pessoas, irmãos, até aqui, por exemplo, eu tenho um caso por excelência. Nós temos um rapaz que ele tem um dom raro. O dom desse rapaz é raro. Mas para Deus mostrar para ele isso, olha, eu creio que o dom desse rapaz, com toda, sem nenhum ismo, sem nenhum sensacionalismo, todo temor de Deus, faria dele o meu sucessor. Mas deixe-me conversar isso como família. Deus teria que fazer um processo, tem que fazer um processo, vai fazer, se isto realmente estiver encrenado, estiver dentro de um programa soberano de Deus. Tanto ele como sua família, sua esposa, hão de sofrer uma chamada. Sofrer uma chamada. O irmão Brana sofreu uma chamada perdendo a esposa, perdendo a filha. E Deus deixou a cortina para ele. Eu diria assim, nós não teríamos necessidade de chamar um homem de fora bem entendido, que não tenha convívio, que não tenha nascido aqui dentro. É um desafio. Afinal, nós somos pais de muitos filhos, nós geramos filhos, nós merecemos isso. Com todo cuidado, com maturidade, sem criancice. O irmão Brana pagou um preço tão alto, tão caro, que aquilo marcou o resto de sua vida pela sua chamada. Para entender o que a sua sogra fez. Eu estava meditando a diferença de uma sogra para outra. A primeira sogra chamou, foi a causa de tudo. Chamou de porcas. Eu não quero minha filha entre aquelas porcas. Eu não aceito isso, você levar. Você não vai. E ele era um homem humilde, obediente até à sogra. E por obedecer à sogra, pagou o preço de perder aquela a quem ele mais amava, mais queria, e perder o seu bebê, sob um desafio tremendo de Satanás. Foi isso. Satanás odiava terrivelmente aquele homem. Exatamente por causa da preferência que Deus teve por ele. Nós estamos na hora de olharmos as coisas como elas são. Eu sou sensacionalista, eu gosto de sensação, de emoção. Mas tem uma coisa, eu não estou crendo muito nisso, não. Ele pagou caro pela preferência de Deus e por ter obedecido a sua sogra. Então, eu estava vendo depois, ele
Ele dizendo assim: eu não podia, eu sabia quanto Meda amava a sua mãe. Eu não podia mudar de lá por causa dela, por causa da minha sogra, por causa da segunda sogra. Não lhe aconteceu nenhum juízo. Deus honrou ele por aquilo. Que diferença tão grande. Vocês vão prestando atenção que vocês vão também se encontrar dentro do quadro de José. Nós estamos com pessoas aqui sofrendo terrivelmente. Eu estava vendo hoje, como acontece todos os domingos, antes da preliminar, tem um grupinho que fica cantando ali, alegre, feliz, descontraído. E eu estava vendo assim, nós tínhamos alguns violeiros antes que também faziam isso. Parece que é como certas mulheres, depois que caem certas vezes, elas não têm nunca mais como levantar, recobrar aquela comunhão, aquela alegria. E muitos deles tentam, mas não firmam. Eu já comparei isso até com aquela, o lobó, que você pesca e ele pula, pula, depois para, parece que morreu. De repente ele torna a dar uma pulada. Tem, a maioria dos velhos é assim também. De vez em quando eles sofrem uma reação. Minha vontade. Sofre uma reação. E parece que está vivo mesmo. Pula, pula, pula. Mas depois quieta de novo. De cada vez que pula, pula menos. Nós puladinhos, depois até quieta de uma vez. Estava vendo. Por quê? Porque eles não souberam dar valor na preferência de Deus, não sabem sofrer uma chamada. Tem mulher que não sabe sofrer o seu casamento. Se você casou-se bem, pode saber, você vai sofrer seu casamento. Eu não estou falando do mau casamento, não. Eu estou falando é do bom casamento. Não há nada aqui que não tenha preço. Se a coisa que não presta tem preço, e a que presta? Se até o cascalho tem preço, quanto mais o diamante, quanto mais o ouro. Mas o que vale é o preço na mão do tolo. O preço da preferência, o preço da igreja mãe. Preferência de Deus atraiu tanto sofrimento para José. Não, olha, os sofrimentos que José enfrentou não foram somente aqueles que estão escritos na Bíblia. Não. Ninguém pense assim. Os erros de Davi não são somente os que estão escritos na Bíblia. As falhas de Abraão não são somente aquelas que estão escritas na Bíblia. Seus insucessos e seus sucessos também não são também só os que estão escritos na Bíblia. Você viu o quanto Saul odiou e teve inveja de Davi? Por quê? Perseguir o homem cujo coração era segundo Deus? Por quê? Por causa da preferência. Vocês estão percebendo? Por causa da preferência que ele tem para com você. Raabe foi aquela moça tão linda e que o profeta diz assim, coisa é uma inferência bíblica, mas quem tem autoridade para fazer uma inferência é um profeta de Deus. Ele disse, seus pais eram impossibilitados, seu pai era paralítico, uma coisa assim,
E ela cedeu à prostituição o seu corpo para cuidar de seus pais. Por circunstâncias. Veja só como Satanás, como Deus conhece as pessoas, o diabo também conhece. Ele conhece. E ele achou que através daquela circunstância ele teria aquela menina para o resto da vida. Esse corpo aqui é meu, é para este fim. É para me descarregar minha natureza de prostituir por circunstâncias. Ela já estava sofrendo uma preferência que Deus tinha sobre ela em Jericó. Entre todas as mulheres, todas as moças, virgens, intocadas, damas que haviam em Jericó, Deus só pôde salvar uma apenas, e essa era uma meretriz, chamada na Bíblia de meretriz. A meretriz Raabe. Eu fiquei vendo um pouquinho Jó na lepra. Jó foi preferido por Deus antes da lepra. Foi tanto assim que Satanás chegou na reunião, no culto dos santos, e ele disse, veja como ele carregava já aquela intenção contra aquele homem. Ele tinha o Jó na mira. Se eu te acerto, eu te pego na hora certa. Eu tenho paciência para esperar. Uma hora eu te pego. Eu vou pegar seu próprio Deus. Eu vou conseguir com seu próprio Deus uma condição para trabalhar com você. E eu quero ver se você não vai negar. Então ele já começou a ter Jó na mira por causa do relacionamento, do companheirismo, da comunhão, do respeito, da reverência, da amizade, do companheirismo que ele tinha com Deus. E ele tem raiva disso, sabe por quê? Porque ele gostaria de ter o mesmo companheirismo. Ele sabia o que significava, ou o que significa, ele sabe, ele está me ouvindo agora, o que é estar nos céus, o que é estar entre as pedras que jaspes nos entes, o que é pertencer agora, o que está com Deus, porque ele era anjo de luz, ele pertencia à corte celestial. Ele era uma classe distinta de anjos. Ele era Lúcifer. Anjo de luz. E uma vez perdendo aqueles privilégios tão grandes, ele quer interferir, dizer, eu não posso, mas você também não. Nem eu, nem você. Eu lembro quando a gente era criança, que ganhava uma coisa para comer, mesmo os primos, amigos ali na rodinha, e você não queria repartir, então se cuspia na coisa, no pedaço de pão, você cuspia. Para ninguém querer. Ou então, diz assim, eu jogo fora, mas não te dou. Nem eu, nem você.
Nem eu, nem você. Tem gente que tem essa natureza, essa pirraça. É uma pirraça, um demônio de pirraça. Entre irmãs, entre irmãos, entre marido e mulher. Nem eu, nem você. Então quebra isso e joga no chão. Isso é próprio de Lúcifer. Vocês sabem de uma coisa que muita gente nos ataca exatamente por causa disso, porque eles não podem estar nesse companheirismo. Eles nos atacam. Na verdade, eles gostariam de estar aqui ao meu lado. Gostariam de ser meu pastor auxiliar. Eles gostariam de estar no convívio da igreja, no companheirismo de pastores. A inveja os tirou. Então, o diabo sabia, ele sabe que você ganhou e está a caminho daquilo que perdeu. Lúcifer, você está me ouvindo, eu sei disso. E você me odeia porque você sabe que eu estou indo para lá. Lá para aquele lugar que você perdeu, do qual você foi lançado fora. É sim, meu irmão, minha irmã. O diabo te odeia porque ele sabe que você está indo para lá, para aquele lugar do qual ele foi expulso como um cachorro, daquele lugar que jogou fora por causa da inveja. Ele passeava entre as pedras. Por que que ele dá essa gana, essa loucura doida das mulheres se encherem-se de pinucais nas orelhas, nos pés, no tornozelo e pescoço e tudo? Quando as cristãs sabem que elas vão andar entre pedras, pedras de ouro, piso de ouro. Leia o Apocalipse 21. Ele sabe, irmão, que você está indo para o lugar que ele perdeu. Ele continua invejoso. Ele diz, como pode? Eu faço essa mulher prostituir, depois ela vai lá para o lugar que eu perdi. Eu comecei de cima para baixo, ela começa de baixo para cima. A diferença é essa, diabo. Agora tem uma coisa, a maior decepção do diabo, do Lúcifer, é que ele não conseguiu anular a preferência de Deus por Jó, mesmo quando Jó estava fedendo. Aí que ele ficou danado da vida. Falou, bom, esse homem era amado por Deus quando estava tudo bem com ele. Agora eu arruinei ele de todos os jeitos que eu posso. O Deus ainda ama esse homem. Deus ainda está com essa mulher. Deus ainda está com essa igreja, não é possível. Eu botei na lepra fedida que sua esposa o abandonou. Consegui tirar filhos, consegui tirar amigos, consegui tirar todos os seus bens, seu nome. Reflete como um pecador vulgar, secreto. Mas Deus ainda ama este homem. Deus ainda mantém companheirismo com ele. Nesse mau cheiro terrível que ele exala.
Oh, Deus, hein? Que preferência! Preferência por um leproso! Deus disse, ficou decepcionado. Agora eu vou amar o Elifas. É o amigão dele aí que não ficou leproso. Esses outros três aí. Não. Não foi assim. E não é assim. E não será assim. Não será assim. Você paga caro por ser preferido. Por ser preferida. Veja, outro dia eu vi a moça chorando. Disse, irmã, você pensa que você está enfrentando a última prova na sua vida? Se essa fosse a última, seria maravilhoso demais. Mas não é não. Você tem tanta coisa pela frente. Você é jovem. O mais importante é você ter certeza que você é preferida de Deus. Mas tem uma coisa, filhinha. A pessoa que é preferida por Deus é alvo. É alvo. Por isso que eu não me ponho contra irmão algum. Se ele me der doença, eu quero lhe dar saúde. Se ele me der cadeia, eu quero libertá-lo. Se ele falar de mim, eu quero falar mal de mim, eu quero falar bem dele. Sem nenhuma demagogia. Porque isso não me poria numa boa posição. Sou o que sou. Você diz, sou o que sou. Sou o que sou. Mas meu irmão Robson, você é preferido. Você é preferido de Deus. Mas fique sabendo. Você vai ter que enfrentar a Satanás por causa dessa preferência. No Novo Testamento não precisamos mais falar sobre Maria Madalena, sobre Samaritana, sobre Zaqueu, sobre o ladrão crucificado. Não precisamos de falar nisso mais. Mas vamos ver aqui uma coisa, que o grande erro que mostra que a pessoa não é preferida é a questão de não ver. Não ver, não ter revelação. Não ter revelação. Aqui na mensagem, Deus em simplicidade, parágrafo 169 em diante, o profeta diz: recordem, a única maneira de estar em erro é primeiramente rejeitar o correto. É rejeitar a preferência de Deus. Ao rejeitar abrir os olhos, você viverá em trevas. Você não conhecerá o que existe a seu favor. Você não conhecerá o que está reservado para você além do túmulo. O que está reservado para você além do que é visível aqui nessa carne, nessa dimensão. Se você simplesmente rejeita olhar, reconhecer o seu valor para com Deus, preste atenção aqui. Rejeitar a olhar, reconhecer o valor que você tem para com Deus. Como você pode olhar? Como você poderá ver o que está do outro lado, reservado para você, mesmo você sofrendo por ser um preferido de Deus?
uma preferida. São as coisas pequenas que a gente deixa de fazer, as que importam, e não as coisas grandes que tratamos de fazer e de ser. A essas alturas, eu diria assim para uma filha minha: é preferível você ser esposa de um servente pedreiro que vai morrer por você, que faz questão de estar com você, que gosta de te ver perto, de perto, do que casar-se com a mão lisa que daqui a pouco não tem mais tempo. Em Mateus capítulo 11, verso 14, ele diz: se quereis receber, este é aquele que foi enviado antes de mim. Foi tão singelo, foi tão simples, o quanto a vida deve ser. Se você observar a maneira que você veio ao mundo, é tão simples, um dia ele disse: o filho do homem viajará a Jerusalém e ali será entregue nas mãos dos ímpios e eles o matarão. Ele morrerá, porém o terceiro dia ressuscitará. Não comuniqueis a ninguém esta visão. Logo os discípulos agora pensam profundamente nisto. Eram os discípulos, aqueles que haviam caminhado com João, comido com João, assistindo a João apontá-lo, haviam falado e mesmo comido com ele no deserto, e haviam estado presentes nas barrancas do rio, pescando juntos. Agora perguntavam: por que dizem os mestres que Elias tem que vir primeiro? Tu dizes que vai à crucificação, que logo ressuscitarás, e que o Messias, que és o Messias e tomarás o trono. Agora, porque dizem os escribas e também as escrituras claramente dizem que antes que viesse o Cristo, viria primeiro Elias? Ele lhes respondeu: ele já tem vindo e não conhecestes. Este era João Batista. Agora, ele tinha vindo de onde Lúcifer tinha saído. E o máximo que Lúcifer, que o diabo pôde fazer em vingança, foi cortar o seu pescoço. Inspirar aquela mulher malvada, renegada, que estava vivendo ilicitamente com Herodes, a pedir a sua cabeça, cabeça de João Batista. Ele tem gana, ele tem ódio, mas o máximo que ele pode fazer é matar o corpo. Ele não pode levar a alma. Por isso deve-se temer a quem pode matar o corpo e lançar a alma no inferno. Não há por que temer o diabo. Sim, tema a Deus. Ame a Deus, respeite a Deus, converse com Deus, ouça a Deus, não dê ouvido ao diabo. Ouça a Deus, tenha ouvido, sim, para ouvir o que o Espírito diz. Quem não tinha ouvido para ouvir o que o Espírito diz, estava na morte dos profetas, estava na morte de João Batista. Agora, quem eram os que perguntavam isso? Os discípulos. Isso doerá um pouco, não é minha intenção fazê-lo assim, porém, para que vocês o entendam claramente. Podem me ouvir? Notem, agora aqui estavam esses homens que andaram com Cristo, dizendo: por que dizem as escrituras que Elias virá primeiro? Eles foram os próprios convertidos de João e nem sequer o conheceram. Por que dizem as escrituras e os mestres? Lhe perguntavam. Vê você,
os próprios discípulos que andaram com ele perguntavam agora: por que dizem as Escrituras que Elias tem que vir antes destas coisas e restaurar todas as coisas? Agora, ele fez isso como que para 6 indivíduos e chegou até ali. Eles foram todos os que deviam recebê-lo. Todos os que estavam ordenados para recebê-lo. Porque eles estavam recomendados por Deus. Eles eram a minoria de Deus. Havia um lugar para cada um deles, lá em cima. E cada lugar que está lá em cima não pode ficar vazio. O seu lugar não pode ser de outro. Você terá que ir. E essa preferência, essa reserva que você tem lá, causa inveja. O maior ódio. Satanás não pode pensar. Ele não pode admitir que vai haver uma festa no céu. E que ele deveria estar cortejando a Jesus, servindo, estar ao lado dele. Como anjo de luz, que ele deveria estar encabeçando com Cristo aquela mesa de milhares e milhares de quilômetros, estar sentado ali também, estar entre os anjos, quem sabe, cuidando da ordem dos anjos, saber que lá tem uma cadeira para Maria Madalena, que tem uma cadeira para você e não tem uma para ele. Não há entrada para ele ali. Ele não tem como entrar lá. Ele tem como entrar na igreja aqui. Ele tem como entrar na igreja. Ele tem como entrar no ministério. Ele tem como derrubar um Sansão. Ele tem como derrubar uma igreja. Manchar. Ele tem como entrar no culto. Mas ele não tem como entrar na ceia, nas bodas do Cordeiro. Ele não tem como entrar lá. Eu sei que ele vai ficar mais com raiva agora. Você não tem como entrar lá. Você não tem como entrar no coração de minha mãe, de minha irmã, de meu irmão. Você não tem como entrar no meu coração. Você não tem como entrar. Você não tem como entrar. Porque, olha, nesse peito tão fraco, palpita um coração no qual habita o Espírito Santo. E você não tem como entrar nesse coração. Porque Jesus entrou nele. A casa não está simplesmente varrida e adornada como fizeram as denominações. Por isso o seu último estado ficou pior. O próprio Billy Graham reconhece isso, que a sua mensagem esvazia, mas não preenche. A mensagem que preenche é esta. É do profeta, é de Elias. Essa é a mensagem que preenche. Varrer a casa, qualquer um pode fazer. Lavar o piso, qualquer um pode fazer. Pintar as paredes, qualquer um pode fazer. Mas habitar, não. Habitar é só o proprietário. É só o dono. E ele é dono dessa casa. Jesus comprou com sangue. Aleluia. Amém. Você reconheceu que Elias está aí. Hoje ouvimos esse hino tão bonito. Elias já veio. Quero sacudi-los um pouquinho. O rapto sucederá da mesma maneira. Como o mundo não percebeu que Elias veio, assim também não perceberá que o rapto virá. Será tão simples, sem dúvida, será muito semelhante. Pois um dia desses um rapto sucederá e ninguém saberá nada disso. Então, se vão todavia, espere um momento.
Espera um momento. Já vamos terminar. O rapto sucederá de uma maneira tão singela que os juízos começarão a cair. E então verão o Filho do Homem e dirão: nós devíamos ter visto isto e aquilo. Não devia haver um Elias enviado a nós e não devia haver um rapto. Jesus dirá: já sucedeu e não soubestes, porque sucedeu em simplicidade. Mas aqueles que tinham lugar lá, preferidos de Deus, eleitos de Deus, chamados por Deus para ali, perceberam, viram, perceberam, viram. Eu não sou alguém para mostrar para vocês que Elias está aqui, sua mensagem está aí. Se eu passar um pouquinho, me tolere. Agora, preste bem atenção. Você se sente preferido? Preferido por quem você prefere? A coisa mais ridícula, decepcionante, é uma mulher amar um homem que não a ama. E não há correspondência. Ele cai no ridículo. Ou ela cai no ridículo. É um homem amar uma mulher que não corresponde, que não tem o mesmo amor por ele. Não tem a mesma preferência por ele. Ela lhe chama tanto a atenção, mas ele não lhe incomoda. Não lhe chama a atenção. Isso é ridículo, ele cai no ridículo. Ele fica num vazio, ele fica num suspense. Olha, o profeta chegou a dizer, ilustrar, para ensinar isso, ele ilustrou, ele formalizou um sonho, e que se ela sonhasse, ele sonhasse, e que ela gostava era de outro. Então, se ele realmente a amasse, ele diria: querido, então vá ser feliz com ele, porque você ama é a ele, não a mim. Agora, o sinal que Deus te prefere, está, você não corre esse risco de preferir a um Deus que não te prefere, de amar um Deus que não te ama. O irmão Brana disse: ainda que ele me mande para o inferno, de lá mesmo eu o amarei. Mas não tem como Jesus, Deus, mandar uma pessoa que o ama para o inferno. Não tem como, isso é contra a sua própria lei. Isso é contra o seu próprio ser. Isso violaria a sua própria natureza. Porque esse é o primeiro mandamento: amar a Deus sobre todas as coisas. Se você ama a Deus, você pode amar um homem que não te ama. Você pode amar uma mulher que não te ama, mas você não pode amar a Deus e sofrer o ridículo de constatar, de concluir que Ele não te ama. É certo, se você pode ver as coisas como aquela irmã que foi citada aqui hoje vê. Se você pode ver as coisas como o irmão Brana viu. Porque quando a sua filhinha estava morta, sua mulher morta no necrotério, seu pai ali ainda com flores no cemitério, seu irmão, o diabo então disse: agora é minha vez. É minha vez de eu dar lugar, vazão à minha inveja que eu tenho para com esse baixinho. Agora eu vou tirá-lo de Deus. Esse não vai lá para o lugar que eu perdi. Diz: olha, escuta. Escuta, com aquela voz astuta de serpente, aquela voz sedutora. Escuta, esse Deus não te ama. Isso era a própria voz
de William Branagh falando. A própria razão dele. Esse Deus não te ama, você o ama tanto. Você dá sua vida por ele. Veja só, ele cura os outros, os estranhos. Ele liberta os estranhos. Ele ouve sua oração por estranhos. Mas não ouve a sua oração pela sua família, pela sua filhinha, pela sua esposa. Essa hora ele mostra o quanto ele é astuto, quanto ele é polido, quanto ele é político. O político faz isso, ele fica tão compadecido das crianças de rua, ele fica tão compadecido dos pobres contra o governo atual. Depois ele não faz nada. É verdade. Eu ouvi o então candidato à prefeitura de Goiânia dizendo, alarmado, nós temos 50 mil crianças abandonadas em Goiânia e isso não pode continuar assim. Depois que ele subiu lá, a gente não pode parar o carro num ponto que é menino pedindo dinheiro, pedindo pão, pedindo comida, pedindo refrigerante, pedindo isso. O diabo é assim. Dessa forma, exatamente. É astuta, cilada do diabo nos lugares celestiais. E ali estava um lugar celestial, um coração celestial, uma mente celestial, um homem celestial. Mas ele tinha que trabalhar com ele. Esse Deus prefere os outros. Você prefere a ele, mas ele não te prefere. Você o ama, mas ele não te ama. Você não o abandona, mas ele te abandona. Esse Deus é ingrato para com você. Você faz tudo, você se arrasta aos seus pés. E ele não faz nada por você. Irmão Brana, o homem William Brana foi concordando com aquilo. É verdade. Ele não me ama. É verdade. É verdade. E a verdade foi indo. É verdade, é verdade, é verdade. Eu considero como umas camadas. Umas camadas. Memória, é verdade. Raciocínio, é verdade. Razão, é verdade. Concordando, é verdade. É verdade. Audição, é verdade. Visão, tato, sentimentos. Tudo dizendo, é verdade, é verdade, é verdade. Mas, de repente, um lá dentro disse, não, não é verdade. Não é verdade. Aleluia. Uma coisinha desse tamanzinho lá dentro disse, não, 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 não é verdade. Aleluia. Ele te ama, sim. Ele te ama tanto que fez de você um profeta. Ele te ama tanto e você vai ver mais tarde, ele vai te levar lá. E você vai ver sua filha lá. Você vai ver sua esposa lá. Você vai encontrá-las. E não vai encontrar somente elas, não. Você vai encontrar milhares, os quais você vai guiá-los a Cristo. Você vai encontrar um Joaquim trabalhoso, teimoso, lá de Goiânia, lá no Brasil. Você vai encontrar uma Marinha lá de Goiânia, lá no Brasil. Você vai encontrar um João de lá, que você vai ganhar nesse mundo todo. É verdade, sim. Ele me ama. Diga, ele me ama, sim. Ele me ama. Ele me ama. Abacuque disse, ainda que falte vaca nos currais, ainda que falta fruto na vide, o fruto da oliveira, o azeite, o Espírito Santo, o entusiasmo, a alegria, o avivamento, ainda que falte tudo isto, todavia eu estarei aqui, aqui, glorificando. Amém.
Ele me ama, sim, Satanás. Quantas vezes você já tentou me persuadir, dizendo que você é um aborrecido por Deus? É mentira sua, diabo. E você pode dizer a mesma coisa. É mentira do diabo, ele é mentiroso. Ele te ama, sim. Então o que faz? O que aconteceu? Ele disse, filhinha, primeiro ele despachou o diabo. Você tem que despachar. É o despacho que tem que fazer esse, é despachar o diabo da sua mente. Ele disse, ó Satanás, Deus deu, Deus tomou. A mesma coisinha que Jó falou. Jó falou do mesmo jeitinho. Deus deu, Deus tomou. Quem deu foi ele. Então ele pode. E tem uma coisa, quem tomou foi ele, não foi você. Sabe uma coisa, Satanás? Minha filha está lá no lugar que você perdeu. Aleluia. Daí uns dias, irmãos, Deus deu uma êxtase para ele. E ele ia passeando ali naquele lugar. De repente, viu uma loira bonita, gritando, papai, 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 papai. Ele tinha 20 e poucos anos só. Ele disse, como pode? Você é da minha idade me chamando de papai. Ele disse, é só cheiro, papai. Aqui não tem criança. Aqui não tem alergia, não, papai. Aqui tudo é... Vamos lá ver a mamãe? Vamos. Lá tem sua cadeira. A sua cadeira está lá. A sua cadeira está lá, papai. Lá estava a sua cadeira de descanso. Eu não programei isso, não. Lá estava a sua cadeira de descanso. Lá estavam os seus instrumentos. Lá estava o seu barco. Lá estava o seu rio. Lá estava até o seu cavalo. Lá estava até o seu cachorro. Ele não perdeu nem o cachorro que o soldado matou. Não perdeu nada. Lá estavam seus cabelos completos. E Jesus disse que você não perde nenhum fio de cabelo. Nem um fio de cabelo sequer. Lá estava, aqui na terra, aquela velhinha de 90 anos. E você teve todo cuidado, disse, vem, vovó. Cuidado, cuidado, diácono, segura aí. Eu vou te batizar em nome do Senhor Jesus Cristo. A velhinha saiu tremendo, tremendo, foi batizada em nome do Senhor Jesus Cristo. Saiu tremendo com os passinhos miudinhos. Lá estava aquela jovem linda, linda. Lá estava o irmão Nevo. Não estava numa cadeira de rodas. Não, como ficou aqui nessa dimensão. O diabo tinha inveja daquele homem. Pelo tanto que o irmão Branham confiou nele, elogiou. Foi tirado da frente da igreja da maneira mais impiedosa. Mas com Deus, existe um grande sinal. Esse sinal que você é preferido por ele, é que você preferiu sua mensagem. Você preferiu, entre tantas igrejas boas para jovens, para tocadores, para cantores, você preferiu aqui. Você está aqui por livre, espontânea vontade. Você tem uma soberania. Você tem capacidade para escolher. E mais do que isso, livre arbítrio para escolher. E você escolheu estar aqui como Moisés preferiu. Você preferiu a Deus? Deus te preferiu? Você também preferiu a Deus. Os crentes na era de Lutero preferiram a Lutero e sua mensagem. Os crentes na era de Wesley
Os filhos de Deus preferiram a João Wesley e sua mensagem. Os crentes verdadeiros da era pentecostal preferiram ser criticados, zombados, com os dons espirituais. Os filhos de Deus, os preferidos de Deus, preferem, como Moisés, sofrer um pouco de tempo. Aleluia. Glória a Deus, aleluia.